Olá pessoal! No vídeo de hoje falaremos sobre os sons dos insetos. Você sabia que alguns insetos cantam e outros não? Provavelmente você já conhece o som da cigarra e do grilo. Porém, apesar de muitos insetos produzirem sons, somente alguns podem ser ouvidos por nós, seres humanos. Isso acontece devido à frequência desse som. Agora, vamos tentar adivinhar que som é esse? Ah, é da abelha! Esse som é do grilo. Essa é a cigarra. Esse som é do besouro. Estamos ouvindo o som do pernilongo. Ué, cadê o som? Ah, lembra que falamos que os sons de alguns insetos não podem ser ouvidos pelo ser humano dependendo da sua frequência? É o caso das formigas e das borboletas. Elas produzem sons para se comunicar entre si.